Um amigo nosso técnico aí, gente, que ele colocou um pendrive bootável de sistema para formatar, mas não aparece ali no menu de boot. Tá vendo? Assim como o meu também não aparece aqui, ó. Vou desligar aqui e vou tirar o meu pendrive bootável que está com o sistema operacional, daqui de uma USB aqui que eu coloquei, de segunda. Vou colocar para o lado de cá. Isso vai acontecer para vocês também provavelmente algum dia. Também então, que vocês já fiquem espertos para... Pra isso aqui eu falei para ele falou assim: pô, é morrer sem saber disso. Então vocês não vão morrer sem saber, não, que eu vou passar. Ó. Tá aqui, liguei de novo. Menuzinho de, de boot, olha lá, nada de apareceu o tal do pendrive. Que praga é essa? Já coloquei lá na, na, na BIOS para caçar se o HD tá na frente. Não, não tá Ele nem consta na BIOS. Olha só. Vou de novo, ó. Peguei e coloquei numa outra USB. São três geralmente, né? Olha agora, ó. Agora vai ligar. Ah lá, ó, apareceu. Por que isso acontece, gente? Tem muito notebook, muito ultrabook, tá vendo? Que só lê boot por uma das USBs. Fica esperto.